29 anos e Bisa Veículos. Venha conferir os carros zero quilômetro à pronta entrega. As melhores taxas e condições de pagamento. A maior e mais completa loja de carros zero quilômetro e seminovos de Patos de Minas e Alto Paranaíba. O zero quilômetro mais barato do Brasil. Fala, rapaziada, Bocão GFM001, iniciando mais um vídeo pro canal. Galera, ia fazer um vídeo diferente aí, pessoal, quer ver muito meu dia a dia. E eu vou estar indo ali fazer uma tatuagem no meu braço. E vou estar filmando pra vocês aí alguns pedaços aí da tatuagem. Pra quem não conhece como que é feita tatuagem e tal. Porque o cara tem muita gente aí que não conhece. Então vou estar filmando pra vocês. Então dá sequência no vídeo aí, pra quem não deu seu like ainda, já dê seu like. Curte e compartilha com os amigos aí. Tamo junto. Bora começar os trabalhos, né, Rodrigão aí, ó. Meu. Metendo tinta. Será que dói? Hã? Será que dói? Eu pensei que doía mais, que o povo fica constrangendo a gente, né? Agora mesmo sai anestesia, né? Tem gente que usa até pomadinha, né? Você usou? Eu não. Daqui ia ter que esperar mais uma hora. É, perder tempo não, né? Não, bora, se joga. Aí, tô uma flor aqui, um relógio aqui. Tatuamos no outro braço, depois mostrar pra vocês aqui um simbolozinho do GFM. E consertamos uma tatuagem aqui que eu dei um murro na porta ali. Rasgou ela. Engoliu duas letras. É. Se jogando. Aí, galera, fizemos uma paradinha aqui, ó. No início a tatuagem é muito escura, né? Porque a tinta é nova, mas depois clareia igual essa aqui, ó. Olha o tanto que esse traço aqui é top. Aí que eu tô fazendo um relógio. E aqui é uma flor que eu fiz aqui do GFM. Olha que top essa tatuagem aqui. E ia fazer uma bússola aqui em cima dessa risca até no cotovelo. Mas eu vou deixar pra fazer o dia, porque já tá tarde. Mas é top. Aí tá aí nessa flor. Depois dá uma clareada. A lojão, os detalhes do relógio. Acho que demora um pouco. Tá moindo. GFM001. Tatuagem aqui não falha não, ó. Tem uns quilos. No braço aqui. Na perna aqui. Na perna aqui. Atrás do pescoço. No peito. Parecendo um gibi da minha mãe. E agora que ela vai ficar braba mesmo. A Valéria, minha mãe, vai ficar braba. Isso aí, então. Agora esse leão que eu acho que é doido. Agora se jogar. Aí, rapaziada, ó, estúdio do homem. Se liga. Olha a peça. Aí, finalizando a tatuagem agora. Olha lá. Relojão. Eu ia fazer até aqui no cotovelo, mas deixei pra outro dia que eu tô apertado de costura. Minha florzona. E treino o GFM ali que eu mostrei pra vocês. É isso aí, então. Finalizou, Rodrigão? Aí sim. É doido. Só o filé agora. Tamo junto aí, pessoal. Rapaziada, então é isso aí. Finalizar mais um vídeo pro canal. Espero que todo mundo tenha gostado. Um vídeo bem curto, só pra estar mostrando pra vocês mesmo. E queria estar contando um negócio pra vocês aí. Hoje a tatuagem já tá descascando. Tô finalizando o dia aí. Eu fiz a tatuagem na sexta-feira. E hoje é terça-feira da outra semana. E aí, acabei de fazer a tatuagem. Vim em casa, tomei um banho, fui num boteco ali. Rapaziada, um rapaz, teve um acontecimento aí que acontece, né? Qualquer filho de Deus. Nem fiquei bravo com ele não, porque não foi por querer, coitado. Nós pedimos uma carne e ele veio com aquela chapa quente com as carnes em cima. E bem na hora ele trupicou. E o óleo quente derramou em cima da minha tatuagem.
Aí deu até aquelas bolhas de queimadura e tal. E hoje a tatuagem já tá descascando. Vou mostrar pra vocês aí que ela já descascou. Passando uma vaselina nela aí, um protetor de queimadura, né? Pra cicatrização. E aqui não vai dar pra ver muito bem jamais, que as bolhas já diminuíram. Deixa eu ver aqui. Bem nesse local aqui, ó. Aqui, não, deixa eu ver. Não vai ter jeito de eu apontar aqui, ó. Não tem jeito de eu apontar, não. Deu uma bolha de um tamanho, daquelas de queimadura mesmo. Aí o rapaz ficou muito contrariado. Falei, nossa, acabei de fazer tatuagem hoje. Mas vai dar tudo certo, Deus quiser. Aí eu ia acabar de fechar até aqui no rumo do cotovelo, pra alcançar essa do... Sabe por que eu deixei mais pra frente? Eu quero subir o braço até aqui. Aí pra não me queimar um desenho só até aqui, eu ia fazer aqui uma bússola. Depois eu puxo um desenho pra cima todinho. Entendeu? Então é isso aí. Eu já tinha um leão. Aí, ó. Já tinha um leão. E agora fiz a bússola. O relógio. É um relógio com outro relógio quebrado em volta. Não tá dando pra ver muito bem, que agora a tatuagem tá feia, que tá descascando. Ela não fica assim, ela fica assim, ó. Igual essa, ó. Olha que tatuagem perfeita. Só que agora tá no momento que ela tá descascando. Uma florzinha. Fiz também essa do GFM aqui, tá descascando. E retoquei essa aqui, bem ali onde tá a tinta, tá mais forte. Eu tinha dado um murro na porta ali, e ela pra você ver a cicatriz. E rasgou minha tatuagem. Alô, rapaziada, tá aí os produtão do GFM. A gente tá abastecendo as lojas aí. Pra quem não conhece aí, tá aqui o site da GFM. Enviamos pra todo o Brasil os produtos do GFM. E lembrar vocês aí mais uma vez que dia 16 do 10 agora é o sorteio da Saveiro. Tá chegando o dia do sorteio da Saveiro. Se você ainda não garantiu a sua rifinha, que é apenas R$30, dessa Saveiro, vai passar na tela aqui, ó. Toca o negócio aí. Por apenas R$30 você pode ganhar esse carro aí. Suspensão a ar, rodas aro 18, só na carroceria, um ETzinho e um kit do GFM. Por apenas R$30 você pode tentar a sorte e eu vou levar para você na porta da sua casa em qualquer lugar do Brasil. Vai ter esse privilégio ainda, hein? Eu vou estar levando para você em qualquer lugar do Brasil. Então é isso aí, corre que ainda dá tempo. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Falou, turma? Então é isso aí, para quem ainda não... é inscrito no canal, se inscreve agora, curte, compartilha com seus amigos aí, deixa seu comentário aí, pode deixar seu comentário aí falando que a Saveiro é sua. Tamo junto, é nóis, timba, até o próximo vídeo.